Bom, pessoal, vou contar pra vocês aqui, é assentamento das bolas, essa piscina aqui. Massa feita. Dois carrinhos de areia, um carrinho de arisco, com um saco de cimento. Primeira pedra de canto, eu coloco 15 de massa. Aqui, ó. Sabe que eu salto com ela aqui, quase era, que era 2 centímetros. Aí tem de 1,5. Aqui, pessoal, não meto aqui, ó. Olha, pessoal, o elemento aqui tá. E aqui.